Pet batendo. Começou o quê? Não, para. Garrafa pet é as dos Mini Cooper, dos DS3. Ah, isso era um boliviano, porque chinês tá caro pra caralho, né, velho? Era um boliviano, os caras falam que tem um chinês batendo com a garrafa. Não, é boliviano mesmo, porque chinês é caro, filho. Ruim! Tá calo, né? Tá calo. Tá calo, né? Comprou por que quis. Vou querer. Pera aí. Na moral, é o UPTS mais rápido. Sabe? Ah não, cala a boca, irmão. Opa! Opa! Ligue na raridade que tá vindo, mano. Essa aqui que é a única G63 nessa configuração aqui no Brasil. Comenta aí. Que linda, velho. Thank you.
pai. Aê, caralho! Olha pra frente. Olha o Polo empurrando a Porsche. É, a Fusca. Os dois 1.0. Olha o tio Napoli. Obrigado, busão. Você vê que o tio Napoli manda todo mundo ficar quieto, né? Ele passa cash. Nossa, mas eu estou bêbado. Tá falso, cara. Aô! Tá bom. É a passagem dos Fuscas, ó. Mas não pode parar aqui não, que aqui é a vaga do Dub. Já tá... O que você tá fazendo com isso? Tá fumando tudo. Caralho, vai ganhar um dinheiro, hein, filho? Já roubei, o lugar do Japa. Ele tomou a câmera, né? Como é que é? Fala de novo. Você enfiou o japonês dentro do carro do Dub, dentro do escapamento pra fazer ting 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 e tomou a câmera do japonês, né? Já era. Com toda certeza. Já pensou bem nisso daí, né? Opa! Thank you.